E aí nós temos uma outra discussão. Uma discussão decorrente também da citação. Já aqui eu não vou falar em citação válida. Eu vou falar do mero despacho que vai ordenar a citação. Ora, a gente vai perceber o seguinte: a partir do momento que o autor, através de uma petição inicial, ele demanda perante o judiciário, então o autor frente ao judiciário, o judiciário ele tem que manifestar, e ele vai manifestar através de um despacho. E esse despacho ele vai ordenar a citação. Antes de ordenar a citação, ele tem que verificar os elementos e os pressupostos processuais, né? Verificar os pressupostos de existência, de validade e também os pressupostos negativos para verificar se o processo pode continuar, bem como as condições da ação, se tem interesse de agir e legitimidade a de causa. Tendo esses elementos, então o juiz vai determinar a citação através de um despacho. Só que o despacho, por si só, esse despacho que ordena a citação válida, porque a citação válida vai ser efetivada de qual forma, professor? Vai ser efetivada por oficial de justiça, pelo correio, pelo escrivão ou até mesmo pelo sistema informatizado, ou seja, pelo processo eletrônico. Então, são várias formas da citação se desenvolver. Mas antes disso, o mero despacho do juiz ele vai produzir uma questão muito interessante. Ele vai interromper o prazo prescricional. Ora, tudo no judiciário tem que ter prazo. Ou seja, nós temos um adágio que é muito interessante falar. O direito não socorre aqueles que dormem, nem aqueles que cochilam, né? Então, nós temos prazo para demandar. Ora, se eu tenho uma dívida, e essa dívida tem que ter um prazo para ser cobrada. Se eu deixo essa dívida ad eterno, vai prescrever. E aí, ocorrendo a prescrição, eu estou impossibilitado de demandar perante o judiciário. E aí, não é da citação válida que vai ocorrer a interrupção do prazo prescricional, mas sim do despacho. E então, a prescrição é um prazo que é estabelecido para você buscar o judiciário. Então, tudo tem prazo. O que não tem prazo está na própria Constituição, que são chamados imprescritíveis. Mas no artigo 200 e seguinte do Código Civil vai estabelecer vários prazos para todos os atos, né? Em regra, os prazos eles giram em torno de 5 anos a 10 anos, conforme o ato. Daí o que acontece? Se um ato que tem que ser realizado em 5 anos, se eu não realizar, ele está prescrito. Agora, se eu realizar o ato que ainda não prescreveu, vão falar em interrupção da prescrição. Na realidade, eu estou falando em interrupção do prazo. E aí eu tenho que fazer uma distinção. O que é interromper o prazo prescricional? É zerar a contagem. Ora, o que é isso? Eu tinha um ato que deveria ser realizado, ou melhor, tinha uma cobrança que deveria ser realizada no prazo de 5 anos. E aí eu tenho esse prazo de 5 anos para procurar o judiciário para cobrar do devedor. E aí eu ajuizo a ação, onde transcorreu apenas 3 anos. A partir do momento do despacho do juiz, vai interromper esse prazo prescricional. O que que acontece? Tinha transcorrido 3 anos. Então vai zerar esse prazo, vai zerar, vai começar novamente do zero a partir do despacho. E aí, o que que acontece? É justamente para evitar a prescrição quando está se discutindo a demanda em juízo. Quando está discutindo a demanda em juízo. Então, interrupção do prazo prescricional é zerar a contagem do prazo prescricional. E veja bem, mesmo que seja proferido o despacho com um juiz incompetente. Ora, se a citação válida para o juiz incompetente produz efeito, torna a coisa litigiosa, induz litipendência, torna a coisa litigiosa e também constitui mora, também proferido o despacho com um juiz incompetente, ele vai interromper o prazo prescricional. Da mesma forma, acontece também com a questão da decadência. Então, do despacho da citação vai interromper o prazo prescricional, bem como aplica também a decadência, né? A parte não será prejudicada pela demora da imputação exclusiva ao judiciário. Então, toda vez que a morosidade do judiciário provoca uma repercussão de prejuízo para a parte não pode ser prejudicada. Então, o novo CPC vai ficar atento sobre as consequências da morosidade. O que é morosidade? É quando você maneja e o judiciário não despacha. Ora, o ajuizei, eu já tenho um registro, o processo foi distribuído, ainda não foi despachado por conta de alguma morosidade, ou porque determinada comarca não tem juízo. Daí, o novo CPC cria uma ressalva. A parte não será prejudicada pela demora imputada exclusivamente ao serviço judiciário. E um exemplo que eu posso colocar é, numa comarca X, do norte de Minas, por exemplo, eu ajuizei uma ação. Foi registrado, ocorreu a distribuição. Se tiver vara única, não há necessidade de falar em distribuição, né? Porque é um juiz só, a vara única. E aí, lá, só que na respectiva comarca não tem juiz. E aí o processo transcorre e aí ocorre a prescrição.
porque eu estava a menos de 6 meses para ocorrer a prescrição e ajuizei a ação em tempo hábil. Porém, diante da morosidade do judiciário, eu não consegui ter um despacho em tempo adequado. Ou seja, eu tive um despacho depois dos 6 meses. Então, o CPC fica atento a essas situações. Ó, a parte não será prejudicada quando a morosidade é do serviço judiciário. Daí não vai se falar em prescrição, logicamente, né? Em regra, a citação ela sempre será pessoal. Daí o que acontece? Se ela for feita por oficial de justiça, ela deve ser feita na figura da pessoa direcionada na petição inicial, do réu. Então, diante disso, professor, quer dizer que a mãe do réu não pode receber citação? Em regra, não. O pai também não pode? Não, não. O vizinho pode receber citação? Não. O advogado, em situações excepcionais, quando tem poderes específicos. Mas muitas das vezes é difícil saber quem é o advogado do réu. É muito difícil. Então, a regra é que a citação ela é ato pessoal, sempre ao réu, e não para sua família, para sua esposa, para os seus filhos. Então, deve ser direcionada ao réu. Tanto é que a gente vai ver a questão da citação por hora certa, que demonstra claramente que a citação deve ser feita na pessoa do réu, porque na citação por hora certa, o oficial de justiça ele comparece mais de uma vez na residência, sabe que a pessoa mora naquela residência, porém não se encontra. E lá só encontra a família, a mãe, o tio e assim por diante, a esposa. E aí não há como ser feita a citação na figura dessas pessoas. Daí surge a figura da citação por hora certa, que é uma citação ficta que daqui a pouco eu vou falar um pouco. Continuando, então a citação deve ser feita de forma pessoal. E aí o artigo 242 vai deixar bem claro. Será feita na pessoa também do representante legal ou do seu procurador do réu, ou do executado do interessado. E aí nós temos situações do representante legal. Ora, se o réu for menor, então nós temos os pais que podem receber a citação para representar o filho em juízo, né? E no caso de procurador do réu, quando você sabidamente conhece esse procurador e ele tem poderes para tanto. O CPC vai criar algumas situações para tentar facilitar quando tenham determinadas pessoas envolvidas. Ora, quando eu tenho a questão do gerente, quando eu tenho a questão da figura de uma empresa, a citação ela pode ser feita na figura do mandatário, do administrador, do preposto do gerente. Então, eu tenho situações, ora, eu tenho empresas, aí como é que eu faço a citação? Quem deve receber a citação? E aí o parágrafo primeiro vai falar assim, ó, na ausência do citando, a citação será feita na pessoa do mandatário, administrador, preposto ou gerente, quando a ação se originar de atos praticados por eles. Também nós temos a situação, imagina o seguinte, a situação do locador e locatário, né? E aí o locador, ele viaja para o exterior, por exemplo, né? E aí o parágrafo segundo vai colocar o seguinte, eu tenho uma demanda contra o locador. Aí quem que vai ser citado? E quem que pode representar esse locador? Vai ser o quê? Na pessoa do administrador do imóvel. E aí o parágrafo segundo deixa muito claro isso. O locador que se ausentar do Brasil sem cientificar o locatário de que deixou na localidade onde que estiver situado o imóvel procurador com poderes para receber citação, será citado, ou seja, ele não deixou ninguém responsável, será citado na pessoa do administrador do imóvel ou encarregado do recebimento dos aluguéis. Ou seja, se mesmo que não tiver um administrador, mas aquela pessoa que é responsável de receber os aluguéis, ele vai ser citado na figura do locador, sempre que esse locador se ausentar do Brasil e não deixar ninguém com um instrumento ou poderes para receber citação, né? Então, o código ele é capcioso, ele tem resposta para tudo, né? Então, essa é uma das situações de resposta. Por quê? De novo, a citação é extremamente importante. Sem a citação válida, ela gera nulidade do processo. Então, não posso falar em processo desenvolver sem citação. Ok? Então, eu tenho também a questão da citação. Professor, como é que é feita a citação quando tem como réu a União, o Estado, o Distrito Federal? Aí é mais fácil. O parágrafo terceiro deixa bem claro que vai ser feito na figura da advocacia pública ou responsável por sua representação judiciária. Então, a citação da União, do Estado, do Distrito Federal, dos municípios vai ser pela advocacia pública, pelos seus procuradores respectivos. Então, e cada um deles tem as suas respectivas procuradorias que vão responder pela União, pelo Estado, pelo Distrito Federal e também pelos municípios. A citação, ela pode ser feita no lugar onde que se encontra o réu. Ou seja, em qualquer lugar onde se encontra o réu. Não precisa ser exatamente no endereço.
Por exemplo, se o oficial de justiça tem ciência de que o réu ele está em uma determinada localidade e aí ele tem certeza, ele pode ser feito naquela localidade, desde que ele tenha informação suficiente para implementar a citação, né? Então, a citação ela pode ser feita em qualquer lugar em que se encontre o réu, ou o executado, ou o interessado. E aí eu tenho a figura do militar. Não, o militar normalmente ele entra de plantão, e aí quando ele é réu em algum processo, tem uma grande dificuldade de sua localização, porque ele está trabalhando. Muitas das vezes eles trabalham virando turno e volta para casa, depois aí vai descansar, e aí o oficial de justiça tem uma grande dificuldade de localizar, e aí o CPC vai trazer uma situação para resolver a figura do militar. O militar, então, em serviço ativo, ele pode ser citado também na unidade que estiver servindo, se não for conhecida a sua residência ou não for encontrado. Ou seja, se eu for na residência do militar e não encontro ele, ou eu não tenho ciência da sua residência, eu posso citá-lo no local onde ele trabalha, na sua unidade, no comando respectivo. Justamente qual que é o objetivo do CPC? Facilitar a citação. Lembrando, a citação é o ato de informação e possibilidade de reação. É com ele que vai ter a integralização do processo. Sem a citação, o processo não se desenvolve. Então é muito importante a citação. E aí, nosso legislador, ele se percebeu com algumas situações que a citação não pode ocorrer. Ora, a citação não é importante para o processo? Não é um pressuposto de validade ou um pressuposto de existência, conforme a doutrina for colocar? De toda forma, ele não gera nulidade, então é importante que ele se implemente de qualquer forma. Eu não posso perder a oportunidade de citar o réu em qualquer momento. E aí o legislador coloca um obstáculo. Opa! Nem toda situação pode ocorrer citação. Daí a citação tem que observar o princípio da dignidade da pessoa humana. Princípio da dignidade da pessoa humana. Eu tenho a hipótese que o legislador vai colocar que não é admitida a citação. E são hipóteses, logicamente, que vai vincular a atos pessoais, ao momento íntimo do réu. E esse momento íntimo deve ser preservado, deve ser garantido. E a legislação não pode atropelar as pessoas a todo momento para criar prejuízo, mesmo sendo réu. Mesmo sendo réu no processo, né? Na realidade, o processo é um mecanismo democrático para possibilitar o réu e o autor se o réu se defender e o autor postular demanda. Mas não quer dizer que a figura do réu sempre vai provocar uma realidade dissonante. E aí, o que acontece? Esse princípio da dignidade da pessoa humana é observado. Então, o artigo 244 vai falar: não se fará a citação, salvo para evitar perecimento do direito. Aí, quando eu falo em perecimento do direito, é assim: eu estou numa situação onde já tem até tutela provisória. Eu tenho uma tutela provisória dividida na tutela de urgência. Por exemplo, medicamento, a pessoa está passando mal, aí eu tenho que fazer a citação do réu todo momento para implementar a liminar. Aí é uma situação que o perecimento está se ligado à vida do paciente, onde está sendo postulado um tratamento, um medicamento, aí tudo bem, a gente tem uma questão de evitar o perecimento. Mas se não for o caso, que o direito ele pode esperar, não for um caso de urgência, não for um caso de perigo in mora, fumus boniúrio, perigo da demora ou a fumaça do bom direito, não for um caso de urgência, o legislador vai falar o seguinte: não ocorrerá a citação quando o réu estiver participando de culto religioso. Ora, nós estamos em situação onde está dentro da religiosidade de cada um. E não é o momento adequado dele ser o que citado. E até mesmo é vergonhoso ele, no momento onde ele está utilizando seus valores, reivindicando as questões de cada um conforme a religião. E aí é quando eu falo culto religioso, pode ser igreja católica, igreja evangélica, qualquer espécie de religião. Então ele está em uma preservação desse momento. Outro momento que também o réu é preservado é justamente quando o cônjuge ou companheiro ou de qualquer parente de morto, consanguíneo ou afim em linha reta, em linha colateral em segundo grau, no dia do falecimento e nos 7 dias seguintes. Alguém faleceu da família, ou pai, a mãe, irmão, tio e assim por diante. Então é um momento que é um momento de luto. Então não é um momento onde o réu terá condições de contratar um advogado, de se reivindicar. Então, esse momento, o legislador ele ficou sensível. Daí adotou o princípio da dignidade da pessoa humana, para não ocorrer a citação. Ora, mas aí não pode perder a oportunidade, eu estou com ele na minha frente, não posso fazer citação? Não pode. Justamente para preservar esse momento e quando tiver um falecimento de uma pessoa próxima, né? E aí nós temos até o prazo de 7 dias. Ora, professor, mas como é que vai acontecer se na capital é difícil de saber se é parente ou não? Aí, normalmente, o oficial de justiça,
ou no correio vai informar: ora, deixei de citar porque ele informou que alguém da família dele faleceu. E aí eu cheguei no momento, eles estavam todos chorosos e assim por diante. Então é uma situação excepcional. E aí, logicamente, demanda de prova para articular e demonstrar essa realidade diferente. Uma outra hipótese também, já aí nós vamos falar em festividade, é a questão dos noivos. Eles também não podem ser citados nos 3 primeiros dias seguintes ao casamento. Então, também é uma situação onde vai preservar o momento de felicidade, para eles não serem citados nesses 3 primeiros dias, né? E também pessoas com doença em estado grave, ou em estado terminal e assim por diante. E aí nós temos uma dificuldade. Até que ponto, que tipo de doença que pode obstacularizar a citação? Aí nós temos que se articular, né? Tem que ser uma doença grave, né? Que realmente repercute e impossibilita o réu de se defender, né? Então nós temos que também evitar a citação quando a pessoa está nesse estado de gravidade no hospital e assim por diante. Então não pode ser feita a citação. Essas são as exceções, que também tem uma ressalva, né? Que tem uma outra exceção, que é justamente para evitar o perecimento. Se for uma situação para evitar o perecimento, independente de ocorrer qualquer dessas hipóteses que nós acabamos de elencar, vai ter a citação, só para evitar o perecimento do direito.